Na Globo, o fim de ano tá com tudo a ver. E o cinema traz sucessos do outro mundo. Demi Moore, Patrick Swayze, Whoopi Goldberg, Ghost, do outro lado da vida. Kevin Costner, numa superprodução vencedora de 7 Oscars. Dança com Lobos, muita ação em O Predador 2, com Danny Glover. O superastro mirim Macaulay Culkin em Esqueceram de Mim. Julia Roberts, dormindo com o inimigo. Cinema Paradiso, uma comovente história de Giuseppe Tornatore. Oscar de melhor filme estrangeiro. Jodie Foster, Anthony Hopkins, em O Silêncio dos Inocentes, filme vencedor de 5 Oscars. Uma Cilada para Roger Rabbit, uma produção de Steven Spielberg. Charlie Sheen, em Top Gun, Ases Muito Loucos. Dos estúdios de Walt Disney, Meu Amigo o Dragão. As atrações internacionais fazem a festa. A sensualidade da mega star Madonna, arrasando em The Girl Show. E a energia de Tina Turner, num super show na Califórnia. Em concertos internacionais, a soprano Jessie Norman, interpretando obras sacras e canções populares na Catedral de Notre Dame. O maestro Zubin Mehta, num espetáculo inesquecível, The Siena Concert. E tem mais, o que vem por aí é especial. Luiz Fernando Guimarães é Ed Mor, o detetive mais esperto dos quadrinhos, agora em ação na TV. Participação de Cláudia Raia e Marco Nanini. A turma do Caceta e Planeta não dá moleza e promete lavar toda a roupa suja. Dia 23, o tão esperado encontro com o rei, com os sucessos de Roberto Carlos, especial. Na noite de Natal, um presentão. Xuxa está de volta. E logo depois, a garotada vai curtir pra cachorro na festa da TV Colosso. Dia 30, as imagens, os principais fatos do ano na Retrospectiva 93. Dia 31, nas ruas de São Paulo, a Corrida de São Silvestre. E na hora da virada, Fausto Silva comanda a farra no Réveillon do Faustão. Na Globo, o fim de ano mexe com...